Boa noite, muito boa noite, seja bem-vindo a essa Fusarca. Palmas! Palmas, que esse é o último programa do ano. Pô, cara, nossa, ó, passou assim, hein, eu nem vi. 6 meses de programa, parecia que foi 2. Tô muito feliz, muito contente de estar com você nessa data tão especial. É Réveillon, daqui uns dias a gente vai pular onda, certo? Se não tiver no mar, vamos pular o Rio Jundiaí mesmo. Manda um cara pular, ficar na borda e pula no rio, a hora que fizer onda você pula. Vamos colocar semente de romão na carteira pra ficar rico. Só não coloca muito, assim, porque aí você vai... Não tem como você estragar dinheiro e ficar rico. Entendeu? Você entendeu, né? Enfim, feliz ano novo pra você, eu tô muito feliz. E vamos começar a notícia. Sabe aquele skate voador? Aquele de Volta para o Futuro, que todo mundo sonhava em ter um? Então, tá prestes, muito prestes a ser verdade. Solta o VT aí. Que está desenvolvendo essa tecnologia é o Greg e a Jill Randerson. Olha que sensacional. Olha o jovem, até brilha o olho dele, ó. Olha que bacana. É o sonho de qualquer criança de 10 a 70 anos, né? Ter um negócio desse aí. High speed train. Olha lá, ó, ficou olhando. Essa é a tecnologia. Olha o doutor aí, pegou, pá. Just the first step. It's a proof of concept. The simplest path for demonstrating our new technology. Sensacional, né? Por enquanto, esse skate só funciona se o piso for apropriado, porque é um esquema meio de imã. Mas daqui a pouco vai ser em qualquer lugar. Você vai pegar o seu skate e vai até na lua, que o negócio você quiser. Porque você é um jovem promissor, que eu sei. Vamos começar o programa, porque já ocorreu um programa especial de ano novo. E eu tô com 2 convidados aqui, mega especiais. Vamos lá, solta a vinheta do Fusarca. Essa banda tá fazendo um baita sucesso, é de Jundiaí. Hoje eu trouxe 2 convidados, 2 integrantes dessa banda, que é a NDK. Vamos conhecer Rick e o Chapola agora. Oh, e aí, grande Rick. Yeah. Beleza, valeu, mano. Oh, Chapola, e aí, brother, valeu. Por favor, sim. Vontade. Fusarca. Sentem no banco da Kombi aí, vamos dar um rolê de Kombi hoje, mano. Boa. Já andaram de Kombi já pra fazer show? Já. Várias. Um cara que trabalha com a gente, o Julian, tem uma Kombi até hoje. Te carrega. Precisou. Direto, né? Julian. Às vezes ainda vale a pena logisticamente, vai na Kombi, pô, tá tudo certo. Show de bola, sem tempo ruim. E agora é NDK o nome da banda. Mudou? É. Mudou. A gente completando 9 anos agora. E já, a gente já usava bastante o NDK, sempre usou em rede social. Uma e tag, tal. Né? Era uma tag, sempre foi uma tag. E a gente sempre ficou nessa dúvida, porque, pô, o No Duck era um pouco difícil, o nego não entendia, pô, sempre escrevia errado, era No Duke, papapá, sempre teve essa... A gente sempre teve essa dúvida. E agora pintou, meu, a gente tá fazendo um disco novo, um trabalho novo, se envolvendo com, pô, mais pessoas, tentando se profissionalizar. É mais profissional mesmo, né? E aí foi até um toque do pessoal, falou, meu, talvez isso aí tenha a ver. E a gente começou a conversar, falou, meu, acho que... A gente já tava com isso na cabeça, e nego tá falando. Vamos abraçar. Acho que vamos nessa. E ficou mais forte mesmo, siglas, né? Acaba dando uma agregada mesmo, dá um valor, né? O pessoal tá gostando, eu vou falar. A gente ficou meio assim também. Pra gente é difícil, a gente falava muito em show, no deck. Também tá se acostumando. Mas já tá na mente. Agora foi. Já é NDK, agora é só. Rick, é o seguinte, como que começou a sua história na música? Você é de Jundiaí, pra começar? Sou. É. Sou de Você Jundiaí? Também, Chapola? Também, Jundiaí. E como que começou a história na música? Foi de criança? Então, tipo, meu pai tinha uma banda. Com os amigos dele, na época que eu era novinho. E daí, nossa, eu já pirava, eu ia no show, ele cantava, tocava guitarra. E eu já pirava. Só que foi pura brincadeira, assim, acabou e tal. Você ficava roubando a guitarra dele de vez em quando? Ia no show, ficava pirando, mas não tocava, ficava só curtindo. E vira e mexe, a gente ficava vendo shows de DVD, de bandas, assim, e ficava... Meu pai pirava, ficava falando e tal. E eu sempre curti. Você daí sendo que... contaminado ali, né? Já desde moleque, já entrando. Bacana. E aí, curti. Daí a banda veio...
no colégio, que eu estudava junto com o Marcola, que é o batera atual também. E aí a gente, pô, ia ter uma parada no colégio que era uma competição entre bandas, uma mostra de talentos. E daí a gente resolveu fazer, na época já foi no Duck, já virou, e aí dei, pô, 9 anos. 9 anos. O Chapó também anos. Foi de jovenzinho já? Foi. Tocando violão? Sim, a família inteira é de músicos. É meu mesmo? Meu pai é pianista, minha mãe é vocalista, a irmã toca violão. Comecei a roubar, sem ela saber, o violão dela pra tocar. Parecia o violão todo arranhado no outro dia. É, isso. Não podia saber. Aí comecei a trabalhar num estúdio, foi onde eu conheci o comecinho da banda do No Duck. É. Foi quando teve algumas mudanças de alguns integrantes, eu tinha colocado um papel no estúdio lá procurando banda, acabei entrando pra banda. Né? O cara toca tudo, batera, guitarra, até gaita de fole se deixar, né? Gaita, o cara é, meu, chapolé. Viu, mas vocês nunca tiveram outra banda, então, só No Duck? Eu sim, eu já comecei direto aqui, pô, antes era só brincadeira, mas nunca, nada sério. Cheguei até a fazer som com outra rapaziada, mas nem virou banda. Da banda mesmo foi só aqui direto. E vocês já vivem da banda hoje, da NDK? Atualmente, já? Sim. É. A gente faz mais ou menos um ano e pouco, que todo mundo largou o que fazia e está se dedicando só à banda. A gente, pô, ainda não vive super bem, com tranquilidade, não. A gente rala pra caramba, é difícil, corre, tem mês que é melhor que outro mês, enfim. Mas tá dando pra viver. Estamos arriscando, estamos tentando também entrar em outros segmentos da música, assim, com o NDK mesmo, mas falar de outras coisas também, fazer parcerias e usar marcas e produzir shows. Sim. E enfim. Vamos ver então o clipe, desse último clipe? Qual que é o nome? Evoluir. É o primeiro single do novo disco aí. Demorou. Pô. Solta aí o clipe pra gente. Boa. Conexão musical, conexão do som. Você pode vir que é bom, eu te garanto que é bom. É, te garanto que é bom. É uma forma diferente de se expressar. Não tenho medo do que falam, nem se vão julgar. Quem paga todas as minhas contas em casa sou eu. Só mais uma ficha pra jogar. Sem vida extra nem continuar. Meu objetivo é empatia conquistar. Evoluir. Evoluir, me confrontei, evoluar você também. Você também. Evoluir, me encontrei, evoluar você também. Você também. União musical, conexão da espécie. Tudo acontece como deve acontecer. No passo a passo, dia a dia segue. Naturalmente, como tem que ser. Sintonia presente, dá sim, dá pra sentir no ar. É só chegar pra somar. Evoluir, me confrontei. Evoluar você também. Você também. Evoluir, me encontrei. Evoluar você também. Você também. Evolua você também. Pô, sensacional esse clipe, hein? Legal, hein, meu? Foi feito aqui em Jundiaí. Foi, a gente... O pessoal que tá por trás também, o Hilário é o diretor, é daqui de Jundiaí, Hilário Pereira. E o Horácio, que é o artista. Grafiteiro. É, absurdo. Muito bom, cara. Muito, foi muito legal fazer isso daí. A gente já gostava muito do grafite, o Mizão, que é o baixista da banda, ele desenha, ele, pô, tá até fazendo tatu agora. Ah, é? Ah, cara, tá ninja, brisa. Ninja. Ninja. Então a gente gosta desse lance artístico. Aí, pô, grafite, grafite. Aí conhecemos o André, que é irmão do Horácio, e o Horácio, aí foi show. Legal. Rick, você legal. Falou que vocês estão abrindo uns shows gigantes aí pra 10 mil pessoas. Quando que foi que a banda deu uma estourada? Porque eu vi anúncio no 89, inclusive, esses dias da banda. Falei, legal, pô, fiquei feliz pra caramba. Legal. Quando foi que a NDK deu um boom, assim? Você falou, pô, agora a gente apareceu pra São Paulo, pro Brasil. Legal. Vocês começaram a receber esses convites. Teve um uma primeiro... música, sei lá. Não. É, tipo, não teve um primeiro momento, que faz um tempo, foi em 2009, quase 2010, que teve a aparição no Faustão.
na garagem do Faustão. Saquei. Nessa época, meu, foi muito legal, assim, porque por mais curto que tenha sido, foi pôr um trechinho do primeiro clipe, ainda era demorou. Essa música acabou ficando um pouquinho marcada por causa disso. Nesse momento, várias, meu, ligações, várias pessoas na internet e tal, só porque a gente tinha rolado ali. Rolado lá. Pô, um momento, e pá, foi. A gente aproveitou isso daí e começou a profissionalizar a coisa mais a partir desse momento. E agora, meu, de um ano pra cá e tal, tem uma galera se envolvendo com a banda, a gente tá trampando com um pessoal, e aí tudo vai se encaixando, vai aparecendo. Essa oportunidade do 89 que você comentou, foi um show que a gente fez com o Super Combo, que é uma banda, meu, também mandou um abraço pros caras. Puta, os caras são demais. Super e aí, Combo. Super Combo, puta sonzeira. Eles são lá de São Paulo, nossa, já nossa. Um pessoal também que já era de outras bandas e agora criou esse projeto. E aí rolou essa oportunidade. Eles também têm uma abertura no 89 boa. A TV deu uma explodida, então. Deu uma força. Foi bom, Faustão, meu. Aí, obrigado, Faustão. A gente fez vários... cadê o Faustão? Porra, Faustão. Mano, obrigado, porra. Cara. Obrigado, mano. A gente Valeu. Fez vários shows como banda do Faustão. E, meu, tinha, como nós, teve umas outras 50 que rolaram ali, no garagem. Mas tocamos, meu, tocamos até em Minas, em vários... Pô, banda da garagem do Faustão, na época era No Duck, tá? E a gente estourando. Pô, foi embora. É impressionante como a galera dá valor pra esse lance de apareceu na TV, é bom, né? Porque vocês são bons, faz uma cara já que vocês são bons. Vocês estão aí. Isso é complicado, meu. Conforme que a gente entende um pouco, mas também é um pouco complicado. Não é porque eu tô na televisão que eu sou bom, entendeu? Você tem que colocar... Eu, por exemplo, só prova que isso é mentira. Então você tem que ver. Pra você se manter, você tem que ser bom. Pra você se manter, você tem que ser bom. Então, tipo assim, pra você chegar, às vezes rolam vários caminhos, várias possibilidades. Mas pra nego ficar ali mesmo e se manter... E tá nesse meio, o nego tem que ser bom. Talento, né, velho? Falando tá talento, falando em som, talento, vamos fazer um som, vai. Vamos. Falamos demais já. Vamos, pô. Vamos tocar. É o que a molecada quer ver som, não quer ver vamos eu fazer aqui. Um som. Legal, obrigado, viu? Tá aqui, um prazer. Pô, obrigado eu, cara. Aqui. Valeu, Faustão, mais uma. Salve, Faustão. Essa música aqui chama-se Bom. E é a última música que a gente lançou antes desse novo disco, né? Então, pra vocês, Bom. Por o óculos aqui que eu... Nossa, é chique aqui, ó. Como seria bom se todo pare fosse siga e se a voz da nossa vida fosse a voz do coração. Seria bom, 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 bom. Como seria bom se o ar cheirasse rosas e você viesse toda nua correndo feito louca na minha rua. Seria muito bom, seria bom, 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 bom. Pra vocês que estão aí assistindo Fusarca, a gente precisa viver um mundo bom. Parar de pensar nas coisas negativas, pensar nas coisas boas. Viver, rapaziada, viver. Vai. Como seria bom se não houvesse mais religião, se um copo d'água desse brisa, se todo político fosse cidadão. Seria muito bom se todo bom malandro fosse professor, arma fosse estrela na mão do ladrão, se falsidade fosse beleza, se toda a família tivesse comida na mesa. Seria muito bom, seria bom, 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 bom. É isso aí, Fusaca. Somos o NDK, vivendo um mundo bom. Demais. Esse som é muito bom, bom, bom. Cara, que refrão, né? Legal. Palmas, né, por favor. Palmas. Muchas gracias. Obrigado. Demais, demais, demais. Você muito. Salve pro Palmas. Senhor Palmas ali, ó. Valeu, obrigado. O homem das palmas. Homem das palmas. Gracias. Cara, vocês são muito... Já falei que vocês são muito ligados às redes sociais. Legal. Mas é Facebook, vocês também estão sempre conversando com a galera. Teve até... Com essa mudança de nome, a gente perdeu a página que a gente tinha, fez uma nova página. Então, tipo, a galera que estiver vendo, é NDK agora só no Facebook só também. Só NDK, tá. Tudo maiúsculo, NDK. Porque antes era No Duck e a gente não conseguiu fazer essa mudança.
e na página ali, mas o Face é o que a gente mais usa. Legal. Tudo tá lá. A gente tem uns aplicativos de agenda, de até loja virtual pra galera comprar produtos. Pô, tem... E tem alguma coisa que condena vocês na internet? Que condena, meu. É fotos que condena, sabe aquelas fotos que tem? Ah, foto que condena sempre rola, né? Sim, é complicado a foto que condena. Os caras no camarim ficam assim, ô, cuidado com o celular aí, meu. É. Agora, Rick Chapola aqui na internet me condena, solta. Vixe. Primeira foto. Ô, oh, essa é boa, hein? Nossa, é antigua, 1910, né? É a sessão de fotos do primeiro CD. Exato, do Vício. Cara, meninaços, olha lá. Nem barba. Nem barba, velho. Não, isso aí foi 2009, acho que essas fotos, porque o CD saiu em 2010. Jovens promissores, olha lá com o foto do Chang, do Alexandre Chang. Um abraço pro Chang. Muito boa. Outra, tem até essa leve. Essa leve? Essa leve. Nossa, essa é boa, hein? Essa é boa. As moças gostaram, mas os caras ficaram me trolando há uns três meses. É meio, né, transgênero. Cheguei no estúdio, os caras, puta, você é uma boiola. Falei, meio trans, não, Chapola? Eu ganhei, é meio trans. Era nem pra dar uns bombons pra gente também, né? É, esse foi o pior. Eu ganhei da minha avó, um beijo, vó. Esse saco de bombom, meu, puta. O cara tava comendo até com a embalagem, toda nossa, a fome que ele tava. Nossa, larica, bombom. Puta, adoro chocolate. Muito bom. Isso tem aí. Mais, tem mais? Olá, Chapola. É, puta, é o Chapola, velho. Você viu? Meu primeiro ensaio com a banda. Nesse estúdio aí que a gente... Estúdio ali, pô, estúdio do Raízes Rasta, meu. Um salve, eu adoro Raízes. Salve pros caras. É, a gente ensaiava lá. Olha o Chapola no clima do reggae. Aquela toca da moda, né? Mas fez vários shows com essa toca aí, Chapola. É, comecinho. Nossa. Toca que virava cachecol, né, meu? Já, meu. Nossa, reggae. Tem mais, tem mais. Nossa, ué. Chapola. Tá bem condomínio, pô. Boa produção. O Chapola é o que mais condena, né? É. Santa Chapola. Cara, que era de freira no rolê. Onde você tava aí? É a gravação do clipe do Um Pouco Mais. Pô, esse clipe foi divertido, meu. Cada um fez vários papéis. O cara amarrou a corda na cintura. Pra... E pior, com essa roupa ele andou de Harley, uma motona assim. Eu quero ver se vai ter a foto sua também nesse clipe. Não tem, não, não tem mais? Não deixa tem. Eu ver. Os caras não fariam isso. Ah, não. Tem uma mais leve, olha. Você não, fazendo um lag. Fazendo um lag. Tá suave, pegaram leve com vocês, cara. Não, eu tô tranquilo, eu tava malhando. Eu sou mó migué. Não... Perninha graveto. Né? É, gravetinho ali. A cara do malandro, tira daqui, velho. Me leva pro bar. Pelo amor de Deus, academia não. Sou uma preguiça. E esse é o NDK agora aqui no Fusarca. Rápido intervalo, não sai daí, já volta, hein? Força. Esse é o Fusarca hoje com o Rick e Chapola da banda NDK. Sensacional, hein? Tem os outros caras também, vou mandar um salve. Quem que é o Batera? Vamos. Batera é o Marcola. Marcola. O Mizão Baixo, que é o da Tatu. Mirão. E o Caio, outro guita é o Caio. Show. Mandar um salve também pra toda a galera que trampa com claro, a gente, claro, pra toda a galera da equipe aí, obrigado. Não vieram porque não cabe, vocês viram, né? Não tem onde enfiar, estão desculpa. Todos representados aqui, com certeza. Show de bola. Rick, qual que é o seu signo, mano? Sou escorpião. Escorpião. Outubro, é, escorpião. Tem um cara aqui, Chapola, que é o seguinte, o cara curte dar uns pitaco no signo das pessoas. É o Juninho Bola de Cristal. Ele curte falar uma previsão rápida do signo. Vamos ver o que ele tem pra falar. Solta aí. Escorpião. O signinho sem vergonha que é escorpião. Escorpião tá aí pra causar, né? Fica enfiando esse ferrão aí em quem te estende a mão, né? Dá calote, joga prego na rua, para no vaga na vaga do idoso. Toda vez que o mendigo vai pedir uma moeda no semáforo, fala que não tem. E o painel ela tá cheio de moeda lá. Esse é o escorpião. Nunca comprou uma rifa pra ajudar na caridade. O signo mão de vaca, escorpião. Por isso que tá pobre. Porque não ajuda ninguém nesse mundo. E você sabe qual que é o ditado aqui nesse mundo? É dando que se recebe, escorpião. Você nunca ouviu falar nisso? Depois fica aí reclamando tua mãe, ganha mal. Culpa sua, muquirana. E já vou avisando. Nem adianta enrolar semente de romã na nota de R$2 no Réveillon, que 2015 pra você vai ser um ano de vacas magras. Te vira. Ô, louco, que isso, Juninho? Desculpa. Ô, Juninho, o que é isso, meu? Você é muquirana? Não, muquirana não. Você ajuda as pessoas? Você é um cara solidário? Eu ajudo. Eu tenho até uma teoria, eu sempre dou uma moedinha ali.
Pô, tá sempre na agulha. Ô, Juninho, seu nóia. Mas ele rouba a vaga, viu? Acabou de roubar uma que chegou aqui. Essa da vaga aqui, puta. A da vaga colou a cara do Príncipe. Não, idoso e deficiente não. Mas às vezes o cara tá demorando pra pegar a vaga. Eu vou lá, ó. Os caras têm que ser ligeiro. Mas, viu? Juninho, tá tudo certo, Juninho. Tá em casa, Juninho. Valeu. Só fala besteira, velho. Vou arrancar, vou sacar ele desse programa. Tudo nosso, tudo nosso. Rick, é o seguinte, o que é o mais difícil em ser independente hoje, na sua opinião? Meu, viver com as próprias pernas aí. Ser independente é bem legal, tipo, tem pontos bem legais que você, dentro de uma gravadora, não tem. Mas ser independente é ruim porque você não tem dinheiro para fazer as coisas. A maior dificuldade, com certeza, é a financeira. Porque tudo que você vai fazer, assim, toda a produção que você se envolve, todo profissional que você vai contratar, não é barato, assim. Ainda mais se você quer fazer um trampo legal. O cara profissional mesmo, é caro. A gente já fez várias coisas, então a gente não quer fazer nunca nada pior do que a gente já fez. Claro. A gente tem essa ideia. E conforme você vai envolvendo as pessoas, é tudo muito caro. Então acho que essa é a maior dificuldade. Mas também existe jeito de ser feito. Eu também não acho que é uma desculpa, nego, falar, mas então eu sou independente, não dá pra ter banda. É. Ou a música é muito difícil. Ah, meu, é difícil ficar chorando, você não vai chegar em lugar nenhum. Só que se quiser, tem que ralar e dá pra buscar possibilidades. Não teve o lance do financiamento coletivo? Então. Explica aí como foi. Isso aí foi show, fizemos. A gente, pra gravar esse novo disco, abrimos um projeto na plataforma do Catarse, que é um financiamento coletivo, onde a galera comprava alguns pacotes, algumas cotas, cada cota ela ganhava alguns prêmios e ajudava com uma quantia. A gente juntou, meu, quase 16 mil reais. 16, né? Pô, que demais. Ou 17. 18. É que já gastamos, então já até esqueci. Já foi, né? Tudo. É rapidão. Mas conseguimos, fomos pro Rio de Janeiro, meu. Gravamos no estúdio chamado Toca do Bandido. É um dos estúdios mais tops do Brasil. Top. Com vários profissionais absurdos, assim, conhecendo gente, meu. Pô, pra gente é muito gratificante isso aí. Com o dinheiro da galera, com a ajuda da galera, os fãs. E, pô, comprando itens, tinha camiseta, tinha boné, tinha algumas coisas pessoais mesmo dos integrantes. Legal. VIP pra festa que a gente vai fazer agora, no começo do ano, aqui pra lançar o disco. Então o nego, meu, foi e ajudou. E juntamos uma puta grana, deu, dá pra fazer. Dá pra brincar, né? Dá pra fazer um trampo legal. Dá pra fazer tudo, mas, meu, dá pra começar. Daí você vai arrumar outro ali que ajuda, vem aqui, não sei o quê, se junta. Pô. Quando que vai sair esse disco? Pô, a gente lançou essa música aí, o Evoluir, o primeiro single. Vamos lançar mais um single ainda, agora bem no comecinho do ano. E depois, em fevereiro, a gente faz a festa de lançamento oficial. Esse dia 21 de fevereiro, já tá até marcado. Vai ser aqui em Jundiaí mesmo. Vai ser aqui? Estão convidados para ir lá. Claro, vambora. Fazer uma fusarquinha lá com nós. Vamos fazer uma fusarquinha lá, bicho. Boa. Como que chama? Desculpa, já falou o nome do álbum novo? O álbum vai ser NDK também. NDK. A gente, aproveitando inclusive esse momento da transição, já foi pro disco mesmo que a gente fez tudo isso, então já vamos pôr o nome do disco também, vai ser NDK, NDK. Então, fechou. Pra nego já ficar na mente. NDK na mente, ó, em breve, ó, fevereiro, não perde, boa, hein? Pô, várias participações, viu? Só... Bom, pra falar. Não, só mandar uma... Porque, meu, a galera do Seu Cuca, uma banda carioca foda, é o James, que é o vocalista, vai ter uma faixa com ele. E uma faixa também com o Medula, que é uma banda também do Rio, mas agora tá aqui em São Paulo, meu, independente também, do altíssimo nível, altíssimo escalão. Muito louco conhecer a galera. Muito bom. Agrega, hein, meu? Muito, muito. Isso. Viu, antes de você participar do Raquetada, que é o nosso segundo quadro desse programa, passa os contatos aí que você tiver da banda, claro. Site, ó. Pra essa câmera aqui, fica à vontade. Aqui? Aqui, ó, essa aqui. Ali. Pode passar. O site é www.ndkoficial.com.br. Aí lá no site você consegue ir para todas as redes. No Facebook, no Face é o NDK, a fanpage, então quem quiser é só pôr NDK lá direto. E o resto é NDK Oficial, tá. Instagram, no NDK, YouTube Twitter, tem muito conteúdo, né, cara? YouTube, show de bola NDK. O YouTube de vocês. Que bom. Mas a gente procura, meu, manter o mar. Todo dia a galera só faz isso. Vamos viver da banda, vamos fazer um negócio vambora, legal. Vamos virar. A gente tá arriscando aí. Vamos agora pro Raquetada. Som, por favor, é o seguinte. Chapola, vou fazer com o Rick, você se importa? Tranquilo. Não, né? Tranquilo, né? Já vi que negócio posso pesado, usá-lo. Hein? Rick, é tipo um ping-pong, saca? A gente deu uma adaptada só pra... Boa. Você não sofreu nenhum bullying ainda hoje? Então vamos esse lá. Aqui, quem sabe? Tá na hora. Olha ali pra aquela câmera ali, tá? Papum, vou perguntar pra você, você responde sem muitas long. Vai lá. Sem delongas. Você já olhou pelo buraco da fechadura? Eu já olhei. Algumas vezes? Olha. Diria olha. Que algumas ainda virão. Você já ficou fazendo pose de fortão na frente do espelho? Nossa, é que eu sou muito magrela, meu. Mas assim, já tirei umas fotos bizarras, mas não é minha especialidade. Não. Deixa pros boladão. Só pros jovens, coisa de jovem, né? É, já tô. No palco, já caiu
Nossa. Capote mesmo? Capote violento não, mas já dei umas quase, que dá aquela... Quase. Já caiu o chapéu? Não, tem um integrante da banda que já caiu. Caiu. Velho, ele levou um capote sinistro um dia. Ficou caído, ele não conseguia levantar. Na frente de umas 5 mil pessoas. Não, caído assim, eu fui lá cair. E aí? Me deixa aqui. Tocando. Morreu. Então beleza, né? Eu deixei ele lá. É, já esqueceu a letra? Já. O que faz aí? Muitas vezes eu lembro no último segundo possível. O acorde me puxa a letra. Eu já esqueci, algumas vezes eu jogo pra galera. Agora é com vocês! Outras vezes eu dou uma improvisada. Eu sou bom de improvisar, isso que ajuda, mas já esqueci isso. Uma pergunta meio estranha, você tem uma tatuagem na bunda? Putz. Isso aí é complicado, hein? Aí, quem passou essa informação aí vai sofrer, hein? Sinistra essa informação. Tem uma tatuagem na bunda. E pior, não só eu. Temos uma tatuagem coletiva na bunda. Foi uma homenagem à banda? Foi uma homenagem à banda. Que coisa linda. Um abraço pro primo, que tatuou várias bundas. Nossa, o primo. É, bunda bunda, sim. Valeu, primo. Bundas coletivas. Bundas coletivas, mas não vou mostrar, não, só. O que mais te irrita? Acordar cedo ou acordar com funk? Putz, com funk. Você tá rico? Não. Você tá pobre? Não. Você tá bêbado? Agora não. Amanhã talvez. Você gostou dessa entrevista? Muito. Sensacional. Opa. Muito obrigado. A bola. Prazer. Eu pedi pra vocês tocarem, mas estouramos o tempo. A gente só vai estourar uma champa aqui, então. Vamos levantar, por favor? Aí sim. Queria dizer pra você em casa, desejar um ótimo início de ano, um Réveillon sensacional, né? Com muita champa, com muita alegria, leitoa. Né? Honra. Famílias reunidas aí. Deixa eu tentar aí. Não matar ninguém aqui, peraí. Vamos que vamos. Ah, que xoxeira. Pega uma taça aqui, por favor. Vamos que vamos. Vamos lá, chapola. Boa. Aqui. Vamos lá, não, tem que beber de verdade, porque tem que beber, a champa é personalizada, inclusive. Vou até mostrar o rótulo, porque meu chefe que fez. Chica. Se eu não mostrar, ele vai me bater, cara. Feliz ano novo, rapaziada! Feliz ano novo do Fusarca! Aqui, ó, rapidinho! Champa do Fusarca pra vocês! Um ótimo 2015, rapaziada! Vamos brindar! Tamo Valeu! Junto. Esse foi o Fusarca, até a próxima! Em janeiro agora! Valeu, Valeu Fusarca! Tamo junto! É nóis! Até babei! Boa! Aí sim, ó, tá até gelada, mano!